Eu colocar essa câmera. Então fala, galera. Beleza? Aqui tá falando Heitor. Hoje estou aqui. Esse vídeo. Um mate. Vamos às cavernas também, olha. Eu tô colecionando aqueles felizes novos. Eu comprei do McDonald's, né? Agora vamos ir pra review. O varoz, a boca, o deitão, os olhos, a janela não tem os adesivos, o berro reboque, aqui a traseira, aqui os outros. Eu tenho na minha. Olha o mate desse, o homem das caveiras para uma coisa desse, olha. Ô, mano, eu vou fazer que eu tenho dois carrinhos, se ele tem, olha. Aí, quem sabe, pô. Os tetardos assim, olha, mano. Esses cavinhos. Ô, mano, eu fico tentando, eu comprei dois carrinhos que ele tem, mano, olha. Aqui, por fora, que sair, não. Mano, aqui é a terceira. Aqui, que agora foi coisa da praia. Impossível. Vou tomar aqui do lado. Eu quero conhecer um malmate que eu sou normal, né? Ó. Eu sei. Sempre foi isso aí, não. Sério. Se foi o vídeo, deixa o like. Até foi e like.